Então, vamos dar uma olhada nesse gráfico aqui. Isso aqui é um hipotético. Isso é para você entender o porquê que a gente aprende o cálculo. E fica aqui comigo, porque mais importante do que você fazer um monte de conta, que hoje tem um monte de tecnologia para fazer conta. Né? Não precisaria da gente para fazer conta, não? Certo? O mais importante é você entender o que você está fazendo. O porquê que você está fazendo aquilo. Certo? Quando você chegar numa empresa para trabalhar, uma derivada, um limite, um monte de software vai fazer. A questão é você saber o porquê. Quem está derivando? Por que está derivando? Onde você quer chegar com isso? Tá? Isso que importa. A derivada, meu amigo, tem um monte de ferramenta para fazer. Derivada, integrais, um monte. Não precisa da gente mais para isso. Ok? Bora lá. Entenda esse gráfico. Imagina que você é dono de uma empresa e você tem um sócio. Certo? E aí você começou, abriu sua empresa, começou a trabalhar lá. No primeiro mês, você não produziu nada. Você produziu, ó, eixo X. O que seria o eixo X? É o P de produção e o eixo Y aqui é o lucro em função da produção. Certo? Quanto é o lucro produzindo? No primeiro mês, eu não produzi nada. Produzi zero. Zero produção. Se eu produzo zero, o meu lucro é negativo. Menos 10 mil. Não produzi nada. Estou devendo. Por quê? Porque eu tenho que pagar luz, tenho que pagar água, não, tenho que pagar funcionários, certo? Eu tenho que pagar internet. Então, se eu não fizer nada, não produzir nada, eu estou no prejuízo, menos 10. Maravilha? Maravilha. Primeiro mês, produzi 1.000 peças. Empatou, eu fiquei no 0 a 0. Produzi 1.000, lucrei 0. Vou marcar uma bolinha. Empatou. Não tive lucro. E também não tive prejuízo. Segundo mês, produzi 3 mil peças. Nossa, esse gráfico, professor, pelo amor de Deus, hein? 3 mil peças. Vou puxar para cá o 3. 3 mil. Lucrei 10 mil. No segundo mês, eu produzi 5 mil. Lucrei 20 mil. E assim foi indo. Estou produzindo e tá lá, estou lucrando. Só que aí, deu um dado mês, eu produzi 7 mil peças e também lucrei 20 mil. Falei, peraí, tem alguma coisa estranha. Porque se antes eu produzi 5 mil, lucrei 20, como eu produzi 7 mil e também lucrei 20? Tem alguma coisa errada. Eu estou produzindo mais, eu tenho que lucrar mais. Concorda? É assim que funciona. Quanto mais eu produzo, mais eu vendo, mais eu lucro. Aí eu fiquei de olho, falei, o meu sócio está me roubando. Vamos ver, vamos para o outro mês. No outro mês eu produzi 9 mil peças e lucrei 10 mil reais. Não. Agora é certeza absoluta. Aquele cretino sem vergonha está me roubando. Eita! Como pode? Um mês eu produzi 3 mil peças e lucrei 10. Agora estou produzindo 9 mil peças e também estou lucrando 10. Ele está me roubando. E aí eu contrato um auditor. Chamo um auditor e falo assim, ó. O meu sócio está me roubando. Eu quero que você descubra o que está acontecendo. E aí o auditor passa lá um mês lá dentro da sua empresa analisando o que está acontecendo. E ele chega depois para você e fala assim, eu descobri uma coisa. O seu sócio não está te roubando. Ah, não, impossível. Está aqui a prova. Eu produzi 3 mil, lucrei 10. Depois eu produzi 9 e também lucrei 10. Tem coisa errada. Ele está me roubando. Ele falou, não. Sabe o que acontece? Você produzia 3 mil, estava tudo certo, lucrou 10. Você produziu 5 mil, lucrou 20. Maravilha. E você foi produzindo. Só que chegou um momento que você não deixava seus funcionários descansarem. Eles trabalhavam 14 horas por dia. Começou a faltar. Começou a ir ao médico. Começou a te processar. A sua máquina começou a quebrar por falta de manutenção. Você não parava para fazer manutenção na máquina. E para arrumar, meu amigo, custou muito mais caro do que se você tivesse parado. Então você teve custo com o processo, você teve custo com novos funcionários, porque outros ficaram doentes, você teve custo com hora extra, que custou caro pra caramba, você teve custo com a máquina quebrada, você está tendo um monte de custo que antes você não tinha. E você está tendo esse custo todo porque você está produzindo muito, muito mais do que a sua capacidade. Não entendi. O que eu estou dizendo para você é que é o seguinte, existe um limite para você produzir. Não adianta você pôr uma pessoa para trabalhar 24 horas para você que ela não vai aguentar. Nem a pessoa, nem a máquina. Porque quanto mais eu produzir, maior vai ser o meu custo.
tão grande esse custo que vai tomar conta do que eu ia lucrar. Então quer dizer que existe um máximo para eu lucrar. Existe um ponto máximo. Não adianta ficar pondo jeito para trabalhar infinitamente. Com o que eu tenho hoje, as pessoas que eu tenho hoje, com as máquinas que eu tenho hoje, existe um limite para eu produzir. Não adianta eu querer trabalhar 24 horas. Eu quero peça. Não adianta, existe um limite, né? Existe um máximo aqui para eu lucrar com o que eu tenho hoje. E a pergunta é a seguinte: qual é o mínimo de produção para eu lucrar o máximo? Bom, o maior ponto de lucro é esse ponto de interrogação aqui, né? Esse ponto. Então eu preciso descobrir quem é esse ponto de interrogação. Na verdade, eu preciso descobrir qual é essa quantidade de peças mínima para que eu tenha o lucro máximo. Porque se eu produzir 5 mil peças aqui, eu vou lucrar 20 mil. Mas ainda não é o máximo. Se eu produzir 7 mil peças, eu vou lucrar 20 mil também. Só que não é o máximo. Eu quero o máximo. E o cálculo que dá esse máximo. Como que ele te dá esse máximo? Existe um assunto chamado derivadas. Derivada nada mais é do que a inclinação do meu gráfico. É o gráfico? Não, é a inclinação do meu gráfico. Anota aí. Derivada é a inclinação do meu gráfico. Uma coisa é a rua, outra coisa é a inclinação da rua. Uma coisa é o meu gráfico, outra coisa é a inclinação do gráfico. Se a derivada da inclinação do gráfico, olha, aqui não está inclinado para cima? Está inclinado para cima? Está inclinado para cima? E aqui? Está inclinado para baixo. Inclinado para baixo. Inclinado para baixo. Este ponto que eu quero descobrir está inclinado para onde? Para cima ou para baixo? Na verdade, ele não está nem para cima, nem para baixo. A inclinação neste ponto é zero. A derivada é igual a zero. Então, quer dizer que se eu tenho a função deste gráfico, eu derivo ela e igualo a zero. Porque se eu derivar e igualar a zero, eu vou encontrar o ponto de produção onde a derivada, ó, derivada é igual a zero, onde a inclinação é igual a zero. Porque onde a inclinação é igual a zero, é onde eu produzo o mínimo de peça para ter o maior lucro. Isso a gente chama de ponto de máximo. Eu estou produzindo o mínimo possível para ganhar o máximo possível. E isso a gente consegue através das derivadas. Uma salva de palmas para você. Esse é o objetivo do cálculo. Fazer você gastar o mínimo possível. Fazer você ter o maior lucro. Esse é o objetivo do cálculo. E você consegue isso através das derivadas. Porque a derivada te dá inclinação. Onde eu tenho maior lucro, a inclinação é igual a zero. Então eu derivo, porque ele vai me dar inclinação. A inclinação tem que ser igual a zero. Igual a zero. E aí quando eu igualar a zero, eu descubro esse ponto de interrogação aqui, que é o mínimo para eu produzir para ganhar o máximo de dinheiro. Entendido? Entendido? Conseguiu compreender que esse desenho feio que eu fiz aqui? Isso é um exemplo hipotético, né? Lógico que não vai bater cada mês é uma quantidade de produção, não funciona assim, mas é para mostrar para você a utilidade, para você entender o porquê que você aprende esse raio desse cálculo, tá? E aqui é um cálculo, já é uma aplicação direta do cálculo, né? Ah, e depois tem as outras aplicações em eletromagnetismo, em mecânica dos fluidos, em resistência de materiais, em transferência de calor, são matérias mais específicas, mas isso aqui é uma aplicação direta do cálculo. Ok? Onde eu quero lucrar o máximo, gastando o mínimo. Conseguiu compreender? Conseguiu entender?